Beleza, então vamos para mais um enigma. Sagitários. Sagitários. Grandes mentes buscam o céu, homens do sul olham o norte, quatro nações procuram a verdade. Onde pode ser isso aqui? Não. Eu acho que é aqui, hein? Putz, deu uma visão aqui. Ah, eu tenho que correr. Essa marcação tinha que ter desaparecido já. Vou ter que tirar ela pelo aplicativo, pelo jeito. Eu não sei exatamente onde é que é. Acho que é. Vai, aqui, ó. Oh, aqui! Foto. Não, não vai ser esse, não. Já dá pra pegar esse insígnia. No marco. Eu não sei porque é marco. Eles não tem nome pra isso, né? Desce, pô. Quando o sol nasce sobre o rosto da escola de Robert, olhos se voltam para cima ao céu, de um cume coberto. Pra desmarcar? Ah, pra remover. Ah, beleza, valeu. Achei que ia ter que voltar no aplicativo pra desmarcar aquilo. Vem aqui. Agora sim, a foto tem que ser sempre no último enigma. Ah, esse é o último? Não, não é. Então vamos apertar lá. Longe do rio, os homens que observam olham para cima para as estrelas. Aqui. Fácil. Achei que essa arma seria mais foda. Sei lá. Cadê, pô? Mais um enigma, Sagitário. Us. Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei. Compartilhe nas redes sociais. Adicione os favoritos. Se você quiser mais vídeos como esse de Assassin's Creed Unity, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!